Uma novidade interessante é no município de Sentinela, em que todas as ruas e principalmente aqui no entorno da praça, a ornamentação visual é com plantas frutíferas. Né, Ivone? Que, que plantas é que tem, que variedades de frutos é que tem aqui? Tem laranjeiras e bergamoteiras. Aí com várias espécies, assim, lá bergamota, várias espécies: laranja, umbigo, do céu, valença. Mas é laranjas e bergamotas que tem. É, e quem é que faz o manejo delas? Quem é que faz a poda, a aduba? Quem faz? A, o pessoal da prefeitura, os, os que cuidam do centro aqui, cuidam das, das árvores frutíferas. E quem é que consome os, os frutos dessas árvores todas tão carregadas? Aí é todo o povo, né? Quem quiser chega, apanha e leva para casa, come. É liberado para todos, é para todos os sentinelenses e os visitantes. Música Com o vice-prefeito de Sentinela, gostaríamos que você nos falasse quais são os programas, se é que tem, ou os incentivos para a produção de alimentos orgânicos aqui no município. A gente vem trabalhando programas junto à SDR, com o secretário de Desenvolvimento Rural do Estado, onde a gente quer trabalhar essa questão orgânica, visando a saúde. Eu, como vice-prefeito, também sou secretário da saúde, e a gente quer trabalhar essa questão do orgânico, a gente sabe que é, que é um passo uh, para a saúde onde não se usa o agrotóxico, não se usa o adubo químico, né? então a gente vem eh, elaborando e trabalhando essa questão para começarmos a produzir se, até o meio do mandato. aí termos a produção ao menos para alimentação uh, escolar, para merenda escolar, produtos orgânicos, produtos livres de agrotóxico, de adubos químicos e tal. né? então é, é um trabalho Trabalho de formiguinha. É, nós, numa região de fumo, onde é usado muito agrotóxico, né? nessa região de arroz, de, é, de soja, onde se usa bastante o agrotóxico, não se colhe nada, né é, é um trabalho de formiguinha, é passo a passo, incentivando, buscando. Nós temos o, o espaço do produtor, é, a feirinha da praça, onde a gente reabriu, estava né? há mais de cinco anos fechada, né? a gente reabriu é, é esse, esse ponto de venda para a agricultura orgânica, onde é, agora há pouco foi entrevistada uma moça que vende ali, né? E através disso incentivar a venda para poder incentivar também o cultivo, a planta e buscando compradores. Temos uma temos de Camacuã é, duas moças lá que estão produzindo é, e fazendo o lanche orgânico, comprando daqui de Sentinela, né? Então tudo isso é um passo para a gente andar para frente para a gente poder é, produzir eh, pelo menos com a agricultura familiar, com um pequeno produtor, a produção orgânica no município. E como é que você sente assim a reação da sociedade? Por que há eh, na nossa sociedade seja de Itape, sentinela da nossa região, mas eh, por onde você anda há o desafio e, e a busca eh, exatamente de uma Uh, nova alimentação, mais saudável, e você acaba de afirmar, como secretário de saúde, de fato, 70% da saúde, da nossa saúde, ela entra pela boca. Por isso, da importância de ser esse incentivo de políticas, de programas uh, por parte do município, do estado e a nível federal, uh, fortalecendo essa agricultura camponesa, uh, tendo como base a agroecologia. Como é que você sente a reação da sociedade aqui no seu município? Diante do modelo convencional com uso intensivo de venenos e essa alternativa que vocês estão apresentando, os camponeses estão apresentando, que é uma saída e uma boa alternativa da produção orgânica. Como é que vocês sentem é, isso no município, como gestor municipal? Muito devagar, essa questão da, de, de aderir ao. ao o produto orgânico, aderir à agricultura orgânica, nós, não é só o consumidor, a própria família que vive lá no campo, ela tem uma certa resistência de aderir ao cultivo orgânico, né? Sendo que nós temos, eh, aqui nós estamos com uma produção bem grande de batata doce eh, e a gente tenta implantar dentro disso a própria horta, aquela horta familiar, aquela, aquela horta eh, do, do, do agricultor eh, que tem para o consumo. O consumo próprio, ele tem uma certa resistência de aderir ao orgânico. Né? Então, não é só o consumidor em si que a gente uh, tem essa resistência para comprar o orgânico, eles têm a ideia de comprar aquele produto mais bonito, um tomate grande, bem lisinho, eh, mas não sabe ali quanto foi usado de agrotóxico, eh, o, a própria herbicida na limpeza e tal, o adubo químico e aquele produto criado uh, que veio com esterco, com, com uh, compostagem, eh, com produtos alternativos para combater o inseto ou conviver com o inseto, então fica um produto um pouquinho mais pequeno. É, talvez um pouquinho mais feinho, mas que é um produto que, que vai é, é, ter um impacto direto na nossa saúde. Né? A gente não sente só é, no consumidor, e também no agricultor para aderir ao sistema orgânico. Uma dica para todas as administrações dos municípios é ter um resultado que é do ponto de vista da alimentação. Né, que todo mundo tem acesso, mas também de transformar a árvore em sombra, em bem-estar para a população que vem para a praça, né, vem passear, vem fazer suas compras, mas também vem passear, tomar um bom chimarrão aqui na praça e tem a sua sombra através das árvores frutíferas. Boa ideia, boa dica para todas as, as administrações municipais.